Vamos deixar ele flat. Crucial! In the box! Vamos num contala, um net. E pare ele! E como de canto, e fato de canto. Vuga! Let Rudy must go. Bom. Ele é tão leve e slapy, bro. Check that. O que não é zin? Já. Amen. You will love it, I'm telling you.